A cantora Marília Mendonça acabou apoiando a hashtag Ele Não e gerou uma polêmica absurdicamente conturbada. Nossa, prof, mas a Marília Mendonça de novo? Já aconteceu aqueles problemas com o plágio? Ela vai se ferrar com os processos milionários lá? E é claro, vendo a reação negativa dos fãs, Marília teve que voltar atrás. E agora deu esse problema? Conta aí o que aconteceu com essa hashtag. Para você entender melhor, eu vou colocar o vídeo que a Marília postou e depois acabou tirando. Gente, este vídeo é a opinião da Marília Mendonça. Estou simplesmente relatando a opinião dos artistas dos quais eu faço as músicas aqui no canal. Não é a opinião do professor Clóvis, não é a opinião da Ivone, é a opinião do artista. Segue o vídeo da Marília e não confunde as coisas, coca. Sabe o que vai acontecer se você não curtir, não compartilhar ou não assistir esse vídeo até o final? Ei, Sil, siga-me nas redes sociais, Instagram, Facebook. Tudo bem com vocês? Aqui é a Marília Mendonça. E eu fui desafiada pela Maria Gadu, agora no WhatsApp, a gente conversando, sobre a importância da mulher se posicionar contra o que vem querendo acontecer no nosso Brasil, porque a gente não vai deixar. E eu queria dizer primeiramente que a gente não precisa desse retrocesso. Eu sou uma mulher que lutou bastante, batalhei bastante dentro das outras mulheres no sertanejo para quebrar todo o preconceito de um mercado completamente machista. E com certeza Marília Mendonça é ele não. Quero que você, mulher, repense muito bem se você precisa desse retrocesso na sua vida, se você merece esse retrocesso na sua vida, tá bom? Contra qualquer tipo de preconceito, a favor do amor. Se você gosta da Marília Mendonça, já vai deixando o seu like, porque é muito importante. Nós queremos chegar aos 100 mil inscritos, estamos contando com a sua força. No final desse vídeo, eu quero ver a opinião de todo mundo nos comentários. Eu quero saber a sua opinião, porque a Marília já andou se ferrando com os fãs, por quê? Simplesmente porque ela emagreceu. A mulherada que se identificava com ela, que não estava muito preocupada com a aparência, porque ela era gordinha, era fofinha, acabou se decepcionando, por quê? Porque ela mudou a imagem, frustrou a expectativa das fãs. E você que é fã da Marília Mendonça, você pensa assim também? E agora ela resolveu mostrar a opinião dela, como a Anitta mostrou e se ferrou. Marília mostrou e se ferrou, porque ela perdeu mais de 100 mil fãs em questão de minutos na internet. Imagine só, alguém que vive de venda de discos, perder 100 mil consumidores do produto. Ai, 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 prof. Clóvis, depois dizem que eu que sou burro, pode isso, pode isso. Você do canal The Music House, você que está ligado em fazer aulas, em aprender violão, imagina só você que conquista uma plateia de 100 mil, quantos anos que você gasta para isso? De uma hora para outra, você manifesta opinião, porque vai contra a opinião desse ou daquele fã, você acaba se ferrando. Você do canal, você acha que isso é justo? Você acha que os fãs não estão pegando pesado demais com a nossa querida Marília Mendonça? Deixa registrado a tua opinião que eu quero saber. Como muita gente sabe, a hashtag Ele Não é contra a figura do candidato Jair Bolsonaro. Muitos músicos apoiando e muitos músicos desapoiando. E eu quero saber a tua opinião. Deixa registrado aí. Ela é muito importante para nós. A Marília Mendonça acabou bloqueando o vídeo e acabou bloqueando os comentários. Então eu vou colocar aqui alguns comentários de outras publicações para você ver como que está a cabeça dos seguidores, daqueles que acompanham. Decepcionada, não pelo seu voto, mas por uma campanha suja que vocês, artista, estão abraçando. Fácil postar isso? Quando anda de táxi aéreo, não depende mais do SUS, não está desempregada, enfim. Você está apoiando a corrupção, apenas. Espero que sua decepção com a vitória dele sirva de inspiração para um mudão de pura sofrência. Ainda tirou uma casquinha com a Marília. Aí colocou uma hashtag, ele sim. Outro comentário interessante. Meninas, vamos entrar na brincadeira? Eu já deixei de seguir toda essa corja manipulada. Mas a brincadeira está ficando séria. E os fãs agora querem elas não. Hashtag elas não. Nada mais justo, né? Agora a opinião de um homem. Elas não usam SUS. Elas não pegam ônibus. Elas não andam sozinhas à noite.
Elas não têm filhos em escolas públicas. Elas não olham o preço da gasolina. Elas não estão desempregadas. Elas não são assaltadas. Elas não estão preocupadas. Hashtag Bolsonaro sim. Hashtag B17. Hashtag Avança Capitão. Opinião dele. E galera, o Matheus, da dupla Jorge Matheus, também acabou apoiando a hashtag ele não, e acabou sobrando para ele. Aqui na The Music House a gente mostra os fatos. Eu não estou me posicionando contra ou a favor de nenhum dos candidatos. Estou simplesmente relatando a cabeça dos artistas. Olha aqui alguns comentários. O que esperar de um cara que tem nojo dos fãs? Que caga para o pessoal que está na grade suplicando atenção? Gente, eu estou lendo, não é a palavra do professor Clóvis. Desculpa o palavrão, mas simplesmente eu estou lendo aqui. A sua sorte que o Jorge salva a banda de vocês em todos os aspectos. Deveria ser Jorge e Jorge, porque você ganha milhões para pouca coisa. Quem é você para dizer, hashtag ele não, um milionário que não sabe o que é sofrer em um país de quinto mundo? Queremos melhorias, queremos um país melhor. Bolsonaro é ficha limpa. O argumento de vocês é muito fraco. Só colocar uma, hashtag ele não, não basta. Matheus, você é um bosta. Desculpa o palavrão, eu estou lendo aqui, gente. Que vive nas costas do Jorge. Seu, entre aspas, sucesso de hoje depende totalmente do Jorge. Agradeça de joelhos, de hashtag eles sim. Bom, pessoal, com essa polêmica, com essa perda expressiva de seguidores, a Marília Mendonça acabou excluindo a hashtag e o vídeo. Ela colocou uma mensagem mais moderada, uma mensagem mais cabeça, possivelmente orientada por seus empresários, envolvendo a família. Olha como que ficou. Ela pede desculpas, diz que estava confusa e acaba dizendo que ela não sabe realmente o que o Brasil precisa. Eu acho no mínimo incoerente, Manila. Você coloca uma posição dessa com a quantidade de seguidores que você tem, depois você se desculpa, tira o time de campo. Será que você acabou pensando na grana, ou você enfraqueceu, ou você mudou de opinião mesmo? Eu não sei. Eu quero saber o que você acha desse posicionamento da Marília. Deixa aí registrado nos comentários. Gente, o mais engraçado dessa hashtag ele não é que ela foi criada por uma pessoa que recebeu milhões da Lei Rouanet, justamente após o Bolsonaro dizer que vai acabar com a mamata da Lei Rouanet. Por que que eu estou noticiando isso no canal de Music House? Porque é um canal de música, é um canal de educação. Nós não estamos posicionando contra ou a favor desse ou daquele candidato, mas a Lei Rouanet beneficiou muitos artistas. Será mesmo que ela beneficiou? Será que a Ivete Sangalo precisava do apoio da Lei Rouanet? Será que o Luan Santana precisa do apoio da Lei Rouanet? Ou será que isso é uma politicagem? Será que isso aí é outra armação do meio político para ganhar voto? Eu não sei. Eu quero saber qual a sua opinião. Deixa aí registrado, porque tudo que está rolando entre os artistas, tudo que está rolando na questão da educação, diz respeito ao canal The Music, e nós vamos noticiar sim. Eu quero saber a opinião e eu vou fazer a música da Marília Mendonça. Está sendo preparada a Silmeira. E se vocês quiserem, eu vou aprontar até um vídeo especial mostrando como que é feito o solo. Deixa aí nos comentários também se você quer que eu faça a música da Silmeira. Super abraço, fui!